aqui quem tá falando é o Pedro e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom, gente, hoje estamos aqui para mais um vídeo de Build Battle. Sim, Build Battle que vocês gostam muito. Então, se você gosta de Build Battle, mano, deixa muito like e comenta aí embaixo que isso ajuda muito. Mas, enfim, hoje estamos aqui para um Build Battle mais para mostrar a minha skin nova. Porque olha a minha skin nova! Sim, para quem não viu, ontem eu postei a intro nova aqui no canal. Não, mudou nada. Fala. Não, eu vou bater. Volta aqui, pescoço. Nossa senhora, mas, gente. Odiei a nova intro. Só tem comida naquele treco, gente. Não gostei. Ah, mas, Stan, você é o que mais legal. Come aqui, Stan. Verdade, inclusive eu tô com fome. Meu amigo, eu gostei da sua música. Gostei da sua música, gostei da sua intro. Poderia chover hambúrguer, né? Olha lá, poderia comer agora. Relaxa, nossa, que eu vou criar uma máquina, vai chover hambúrguer mesmo. Vai chover hambúrguer. Que delícia, Pedro. E olha isso, gente. O que mudou na minha skin não foi muita coisa, mas foi as mangas que agora não são rasgadas. Eu fiz aqui, consertei minhas mangas, né? Porque tava horroroso que troço lá rasgado. E a gente não é mais olho branco, a gente não é do mal mais. Agora a gente é do benzinho, agora a gente tem o olho vermelhinho. Eu sei que vermelho pode ser do mal, mas eu gosto de vermelho porque eu amo vermelho. Então meu olho é vermelho, é diferente. Sim, a gente tem skin até no Fortnite vermelho, é incrível. É, não, eu gosto muito de vermelho, gente. Mas enfim, Stanzinho, vamos lá pro Build Battle. Vamos ver se a gente vai ganhar e comemorar essa skin nova. Beleza, gente, estamos aqui no Build Battle e olha o tema que cai pra gente. Ninja, ninja, você sabe qual é o seu ninja? Sim, sim, sabe o que eu pensei? Aquele jogador lá do Fortnite, mas não vou fazer ele. Ah, não. Mas é difícil fazer ele. Sim, muito difícil, eu vou tentar fazer um negócio super legalzinho, você vai ver. Eu vou fazer um negócio muito da hora, sabe por quê? Por quê? Porque eu vou fazer uma coisa que depois você vai ver o que eu vou fazer. Só preciso ver como que ele é, que eu esqueci como que ele é. Você não vai falar, Pedro, o que é? Ah, nossa, agora eu lembrei quem é. Vou aqui no Google rapidinho. Nossa, fica olhando no Google, coisa feia. Vocês mas eu tenho que ver, porque eu esqueci como que ele é. Ah, entendi. Então, entendeu? Então só... Aí, assim sim, né? Assim, bem desculpa, aí sim. Enfim, olha aqui, deixa eu fazer o narizinho dele, vai pra estar aqui, então... beleza, aqui, beleza. Cara, o meu negócio vai ficar muito da hora mesmo. Se vocês sabem o que, que eu vou fazer, gente, comenta aí embaixo, gente. Porque o meu negócio que eu vou fazer é um negócio que todo mundo já... Eu acho que o Stanzinho já viu. Já vi? Como assim já viu? Sim, vi, eu acho que você já viu. Já vi não. Agora tá, eu acho que todo mundo já acertou já, porque tipo, isso aqui vai entregar muito o que que é. É sério? Sim. Eu quero saber o que é, então. Vai ficar querendo saber. É sério, eu quero saber o que é. Ah, eu não sei como que eu faço ele, calma. Calma. Ah, eu vou fazer assim, peraí, peru, ó. Vou colocar aqui, pronto. Ai, ferrou, gente. Eu não sei como que faz mais construção, porque eu não jogo mais Beer Battle, jogo agora só Fortnite. Então aqui, ó. Aqui, beleza. Aqui, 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 aqui. Beleza, Stanzinho. O meu negócio tá ficando... Oi, amigo, tudo bom? O meu tá ficando muito bonito. Sério? Então eu quero ver, Pedro. Você vai ficar querendo. Ah, Pedro! Conta pra mim o que é. Eu não vou falar, senão você vai copiar eu. Não vou copiar, tá louco? Vou copiar. Vixe, eu não sou seu amigo. Não vou copiar ninguém, não. Nossa, você falou que não é meu amigo? Eu sou seu amigo, mas eu não vou te copiar, Pedro. Eu não sou daqueles caras que copiam, não, tô louco. Ah, tá. Mas mesmo assim eu não vou falar. Que não, ô Pedro, por favor. Beleza, beleza. Você depois eu falo o que é. Ai, gente, tá ficando horroroso isso aqui. Você vai ser desse, então, não vai falar pro amiguinho. E quem disse que você é meu amigo? Mentira! Nossa, vocês estão vendo, né, gente, que o Pedro é. Como o jeito que o Pedro é. Beleza. Mentira, beleza. Sozinho, você... Doeu, machucou na ferida, sabia? Machucou. Eu pensei que tinha machucado o pescoço, já ia falar, ficar preocupado já. Engraçado. Já fica preocupado, o pescoço, gente, é tão grande que se quebrar, machucar, entendeu? Tipo, pode desmoronar a cabeça do Stan. Beleza, Pedro, você vai ficar machucando ainda mais ainda, beleza. O pescoço vai quebrar. Não, beleza. Eu esqueço como que é uma pessoa aqui que eu tô construindo. Como que é o nome? Fala pra mim, é o Donatello? Donatello Ninja? É, ué. Donatello não é ninja, nem na China. O Donatello, ele é horrível, né, gente? Pelo amor de Deus. Ah, eu vou falar, já que passou 2 minutos e que eu não sei se eu vou conseguir construir, sabe o que eu tô fazendo? O ninja? O quê? Tenta adivinhar o que eu tô fazendo. As tartarugas ninjas. Não. É eu não de sei. Um anime. Anime? Naruto. Yeah! Legal, Peru, gostei. Eu tenho criatividade, não tenho? Tem, lógico que tem, Peru. Lógico que tem. Ai, ai, mas enfim, eu tô fazendo Naruto aqui. Eu acho que tá ficando bonito até. Quer dizer, tá bonito.
Nossa, Estanzinho, você tá desse jeito mesmo comigo. Como assim, desse jeito? Desse jeito como, Pedro? Tá rindo da minha construção? Eu não tô rindo da sua construção, você viu eu rindo da sua construção? Eu nunca nem vi. Nossa! É que você não viu ainda, né? Depois que você vai ver. Verdade, Pedro. A minha eu não sei se vai dar tempo, amigo, porque eu falo da cabeça ainda, eu tô fazendo o corpo. Ai, nossa, você tá fazendo ninja? Não. Não. Fazendo um astronauta, porque eu tenho um astronauta. Não estou fazendo ninja. Aqui, calma, eu vou ter que subir. Nossa, ferrou. Um minuto. Oh, godness. Corre, fazendo... Pedro. Pedro, meu, corre. Corre, Pedro, calma, calma. Eu preciso do bloco. Oxi, vai ser não vou correr, não. Vou ficar sentado, senão não construo, não. Engraçado você, não, Pedro. Obrigado. Muito engraçado você, né, Pedro? Aqui, beleza. Como que é o braço do Naruto? Ah, beleza, assim. Eu esqueço, gente, que tem um tempão que eu não vejo Naruto. Você já tem um tempão já que você não vê Naruto também, né? Sim, eu tenho que assistir o novo Naruto, Pedro, sabia? É o Boruto. Sim, o novo Boruto. Beleza, aí eu faço o braço aqui pra baixo. Falta assim. 30 segundos, lascou, Pedro. Eu vou conseguir fazer o meu, e você? Meu, acho que não era tempo, Pedro. Pior que não, hein? Sério? Uhum. Nossa, Stanzinho, você é muito atrasado. Não é que eu sou atrasado, amigo. Você é o tempo, que é muito escasso, Pedro. Mas eu consegui fazer o meu, por que você não conseguiu fazer o seu? Que, não sei, Pedro. Calma, calma. Ó, mas... o meu ninja tá até soltando Rasengan aqui, gente. Aqui, beleza. Aqui, assim. Rasengan! Rasengan! Nossa, meu ninja ficou da hora, só ficou com a cabeça achatada. Que legal. Nossa senhora. Cabeça ficou achatada, mas... Eu vou dar um ok, viu? Eu vou dar um ok. O meu ninja ficou da hora. Nossa, a cabeça dele ficou horrorosa. Olha, ele fez as três tartarugas ninja. Ah, 5 minutos mais pra ou isso. Menos. Vai mais dar ou ok, menos. Ok. Okzinho, okzinho. Okzinho, porque olha... Que isso? Ele fez uma shuriken só. Super pop pra ele, Pedro! Ele demorou tanto pra achar a shuriken que só deu fazer isso. Tá vendo? Meu Deus do céu. Ô, louco, hein? Ficou da hora. Ficou legal, vou dar um good. Vou dar um ok. Não gostei. Beleza. Vamos ver aqui a próxima construção e... Ó, ficou da hora também, hein? Deixa eu ver. Ok. É, tá tudo em inglês, eu não manjo dos ingleses. Eu vou dar um ok também, que não mereceu meu good ainda. Deixa eu ver o que ele falou. Ah, não deu pra ver. O que é isso aqui, gente? Horrível! Nossa! Horrível! Ô, louco, Pedro, você não gostou? Não, eu vou dar um ok porque ele deu trabalho pra fazer. Vou dar um good, vou dar um good. Só as pernas dele que eu não gostei muito, não. Muito bom! Ó, isso aqui me achei legendary. Legendary. Legendary, né? Sério, porque, meu Deus do céu. Mas não deu tempo, Pedro. Olha, um good que eu gostei da ideia, hein? Ah, não deu tempo, gente. Eu gostei da ideia, só não achei. É. Vai, é, vou ver não aqui. Não deu tempo. Ai, ai, que bonitinho. Super pop, é. É, um ok porque fez o ninja. Vamos ver esse. Caramba, ele fez até a espada, olha. Ok. Louco, esse aqui é o ciclope. É ciclope, verdade. Parece um ciclope. Parece mesmo. Enfim, vamos ver aqui o próximo. Louco, esse aqui ficou todo preto. Esse aqui é camuflado, já ouviu falar nos camuflados? Esse aqui é camuflado. É, sabe aqueles ninjas que tem o poder da sombra, então? É ele. Então, é esse aqui mesmo. E esse aqui, meu Deus do céu, o que que é isso? Sabe aqueles é um Mario. Sabe os fungos japoneses, Pedro, então? É um Mario japonês, sem braço. Nossa, outro tamanho... Que bog é isso? Que é isso? Que bodega é essa? Que cocô é esse? Vou dar um pupi pela amizade. Que é isso aqui, gente? Meu tá Deus com sex, um sexfone aqui em cima da ele da tá cabeça. Com um pônei aqui, ele tá com headset, né? Né, gente? Meu Deus do céu. Tá, tem um outro ninja aqui que é um magra. Oh, o Luke! Ah, nosso amigo Luke, o gravador. É o Luke! Isso. Oh, não acaba não, gente. Pelo amor de Deus. Ó, isso aqui não dá ok, porque ficou melhor que aqueles, né? Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Ô, louco. Tá, mas eu quero ganhar. Ah, eu fiquei... Nossa, eu fiquei em último lugar! Eu fiquei em 13º, como assim? Não, eu fiquei em último lugar. Eu acho que esse pessoal não entendeu o Ninja Naruto, entendeu? Mas bora pra outra partida e vamos ver se a gente vai ganhar. Beleza, gente, o tema é tigre. Tigre, eu gostei do tema, até tigre é bonito. Eu gostei também do tema, amigo. Eu amei o tema. Eu vou fazer um negócio bem legal, sabe? Só que eu não sei como que eu vou fazer um tigre. Eu só vou ter que fazer a cabeça dele só. Porque, tipo, um tigre é complicado fazer tudo. Nossa... Eu não sei, parece que tá vindo alguma ideia aqui, tipo, de tigre, eu não sei do que era, gente. Esqueci. Cheetos? Não, é Cheetos, é alguma coisa. Tinha alguma coisa a ver com tigre, eu não lembro o que era. Agora tá, mas eu tô tentando fazer um tigre aqui, bonitinho. Calma. Aí, beleza.
Será que meu tio vai ficar bonito? Eu não sei se meu tio vai ficar bonito. Você acha que meu tio vai ficar bonito? Será? Ah, não sei, depende de você, amigo, você acha? Não, se eu ficar falando se eu se eu ficar falando se eu ficar bonito. Não, eu não. Você que se vire. Nossa! Brincadeira, amigo! Eu gosto muito de você. Seu tigre vai ficar lindo. Meu Deus, tá empatado assim mesmo? Brincadeira, você sabe que eu gosto de você, né? Vou dar aqui barra party lobby, entendeu? Nossa, barra party lobby? É, vou até puxar você. Tá bom, então pode puxar. Aqui, beleza. Bom. Tá, aí eu vou ter que fazer os detalhes agora em branco. Aqui, beleza. Mas... Nossa, meu tigre vai ficar até um pouquinho bonito até, eu acho. Com certeza que não, né, Pedro? Eu acho que não. Nossa, né? Meu tiro vai ficar lindo. Aqui. Mentira. Aí eu coloco aqui. Nossa, meu tigre ele é um pouco aleatório, sabe? Por que aleatório? Porque, tipo, ele tem umas patas meio bugadas, mas ok. Pata bugada? Eu não fiz pata o meu. Eu fiz só a cabeça dele. Sério? Sim, tá ficando bonito. Tô com dó dele, Pedro. Tô com dó dele. Ele não tem corpo, tadinho. Não, mas é uma cabeça grandona. Nossa, mas você vai fazer o que? Ele tamanho? Ah, já sei, vai ser tipo... Ah, entendi. Vai ser tipo aqueles ursinhos, né? Que só tem só... Não, vai ser só um... Vai ser a cabeça do tigre completona, assim, bonitona. Quero ver. Tá olhando no Google, certeza. É, eu olhei um pouquinho no Google aqui pra ver como que é um tigre, né? Porque eu sempre esqueço como que é um tigre. Beleza. Desafio. Ele tem uma lista branca, só que eu não vou fazer uma lista branca. Coisa feia, né, Pedro? Fica olhando no Google. Coisa feia. Eu não lembro como que era o tigre. Eu ia fazer o branco, só que o branco ia ficar muito estranho, eu acho. Né, gente? Que... Ainda tá logo. Eu tô fazendo só a cabeça e nem terminei o resto. Pelo amor de Deus. Beleza, eu acho que o meu tá... Ô, louco! O meu tá ficando da hora, Stan! Ah, isso não é um bom sinal. Caraca, o meu tá ficando muito da hora. Sério, se eu não ganhar essa... Meu Deus do céu, sério. Eu vou ficar bem triste. Se eu não ganhar essa, eu vou ficar bem triste mesmo. Calma aqui. Aqui, calma. Aqui. E é nóis. Não. Melhor construção que eu já fiz no mundo, Stan. Caraca! Não, sério. Se eu não ganhar, eu vou ficar bolado. Se eu não ganhar, eu vou ficar bolado. É sério mesmo? É a melhor construção que você já fez? Sim, é melhor que do Marshmallow. Tá horrível. Ai, eu não vou falar nada pra essa gentinha. Ô, Pedro. Oi. O pior é que você constrói bem. Eu não sei porque eu tô falando que essas construções é feia, Pedro. Nossa, obrigado, Stan. Agora eu gostei. Vou dar até um legendário vai, pra vai. Você. Nossa, muito obrigado, Pedro. Você constrói muito bem, Pedro. Ai, vai ser um épico agora. Só por nossa, falsidade. Pedro, você é muito... Good, eu, good, falso, falsidade. Falso. Nunca fui falso, Pedro. Agora você vai ganhar só um good só. Pedro, você é meu amigo Dolinho, não é? Olha, falso de novo. Porque eu não sou Dolinho? Guaraná, né? Guaraná. Ai, gente, não, eu acho que vai dar tempo aqui, só que eu não sei como que é uma cabeça de um tigre totalmente, entendeu? Eu só vi uma fotinha ali e eu lembro que... Eu lembro que tem uma lista preta, só que, tipo, eu não vou fazer uma lista preta, senão vai ficar muito estranho. Ai, gente, o meu acho que não dá tempo não, hein, Pedro? Sério? De novo. Acho que o meu não vai ter tempo. Nossa, mas Stan, pelo amor de Deus, né? Você tem que arrumar seu tempo aí, porque toda hora não tá dando tempo. E aí, não vai dar tempo pro meu também, não. Vai. Falta 50 segundos. Ai, eu não tinha visto que era faltava 50 segundos. Eu tava tão de boa aqui no meu tigre, entendeu? Que eu não vi o tempo. Ai. Então, ai, ai, calma. Eu vou ter calma. Que fazer o pelo dele correndo aqui, Stan. Meu Deus do céu. O meu tigre talvez não vai ter olho? Como assim, Pedro? Seu tigre não vai ter olho? É só a cabeça, mas não vai ter olho. Porque meu ele Deus. Não tem piolho. Meu Deus, Pedro, você cada vez se superando, né, Pedro? Beleza. Muito engraçado você, né, Pedro? Ai, 30 segundos, meu Deus, calma. Aqui, calma, né? Você pega aqui, daqui. É isso. Deu 30 segundos, calma. Tem que fazer pelo menos as perninhas deles. 30 segundos, beleza. Olhinho pronto. Olhinho pronto, beleza. Calma, pega as pernas, está. Aí está, eu confio. Aqui. Aí eu vou ter que fazer aqui e fechar a boquinha dele. Não deu tempo. Que ódio. Que ódio. Ó, esse aqui parece um gato. Vou dar um quê? Parece um gato. Vou dar um pup, vai. É um gato, não é um tigre isso aqui, gente. É, um tigre é um gato também, só que... Muito bom. Esse aqui é um tigre listrado de madeira. Sim, é um tiger madeira. Não, sério, o meu ficou muito da hora. Sério, eu curti muito. Esse aqui parece o Garfield. Parece o Garfield, né? O Garfield, eu acho que foi se inspirar num tigre laranja, eu acho. É um gato laranja também. Olha o meu, que o meu é isso? Tempo.
Meu Deus, que coisa horrorosa é essa? Deu um ok só pela amizade. Porque, meu Deus, parece um rato, mas não parece um tigre. Ah, Pedro. Olha, ele tá até magro, até. Olha esse daqui, Pedro. Gostei. Esse aqui ficou bom. Vou dar um. Vou dar um good, que eu gostei desse. Um good. Vai. Quero ver o meu. Na hora que o pessoal chegar o meu, eles vão falar, oh my god. É o reino de suricatos, Pedro. É, eu vou dar um ok, porque ficou bonitinho até. Ficou fino. Ficou kawaii. Isso, que é isso, meu Deus do céu, até bugou Jesus minha mente. Jesus Cristo, que é isso? Eu vou até dar aqui um super puppy. Tem alguma coisa escrita? Não, não tem nada escrito, só tá bugando a mente mesmo. Aqui, beleza, um ok não, porque ficou horrível. Dá ok, porque comparado aos outros, isso aqui tá um parecendo... Puppy, vai, é um puppy. Nossa, Pedro. Eu sou do mal. Calma aqui, vamos ver o que tá escrito aqui. Round, round, ai, tá rugindo, vou dar um ok, vai. Okay. Pro outro você deu pup, pra esse deu ok. Ah, mas que ele ficou ruim. Olha! Ficou legal, muito bom, uma obra de prima isso aqui, gente. Muito bom, Legendary. Ia ficar legal se ele terminar assim. Tá uma lesma de tigre, entendeu? Um tigre lesma. Um tigre lesma, super pup. Sabe o turbo, então. É, então, o turbo, ele vai... Meu Deus do céu, não chega no meu mais. É um cachorro. O que que é isso? É um gato com pelo gigantesco na bochecha. Um pup. Pupi, não vai ter super... Olha o meu! Uou, ficou legal, vou dar um ok, vai. O meu ficou bonito, vai. O meu ficou bonito, bonito. Ficou legal, mas tá parecendo uma raposa, Pedro. Ah, não! O meu ficou muito bonito. Não tem nem as orelhas dele? É, porque não deu tempo. Super Pupi. É, Super Pupi, né, gente? Pelo amor de Deus. Mas se o meu não ganhar, eu vou ficar bolado. Esse daqui ganhou? Como assim? Eu fiquei em sexto lugar! Eu fiquei em oitavo, não, esse povo. Ah, tá não, o pessoal tá mentindo, gente, olha, não, o seu ficou horroroso. O meu ficou oitavo, não, meu ficou lindo. Ah, não, gente, o meu ficou muito bonito pra ficar em sexto lugar, pelo... Eu tô ficando bolado, então, tô ficando bolado. Mas enfim, gente, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, mano, deixa muito like. Se você quer mais vídeo como esse, comenta aí embaixo. Se você gostou da skin nova aqui no canal, que a gente não falou tanto, mas é só pra vocês verem mesmo que a gente tá coelhinho. Eu decidi mudar porque, tipo, eu já tava enjoado do olho branco, entendeu? Então eu queria colocar uma pupila muito bonitinha aí, diferenciada. E a sopa rasgada, queria reformar ela que ficou, tava feia já rasgada, né? Então é isso, gente. Gente, até amanhã às 2 horas da tarde. Eu vou indo nessa. Valeu, falou e fui. Tchau.